Hello guys, welcome to our channel Chirocracks. Hope you like the video. For more videos, don't forget to like the video and subscribe the channel. Now in today's video, I'm going to be posting a wide variety of chiropractic adjustments from some of your favorite chiropractors with some new additions. Also, all of their links will be in the description. That's where you can check them out directly. Now let's get into it and I'll see you on the next one. Up next, we have Quero Quero. Da linha. O lado esquerdo, o glúteo esquerdo é um pouquinho mais baixo. Faço agora, sem alongar. Tá. Quase encosta, chega a encostar. Sem alongar não, sem alongar, alonga sim. Tá. Vamos trocar de perna devagarzinho. Essa aqui abre muito menos. Agora o frontal. Lateral, que, você... que é a lateral. Tristeza. A tristeza da vida? Uhum. É muito triste, cara. É o seu sonho conseguir abrir isso aí. Tá, vamos ver se a gente consegue ter uma melhora e já dá pra ter uma noção de distância. Aí tem uma perna bem diferente do que a outra. Será que é por isso que abre os pacates? Direita bem mais curto. Bastantão. Segunda posição zerada. Se eu flexiono a perna, esquerda um pouquinho mais de dificuldade, mas pouca coisa. Licença aqui, tá, Mi? A gente vai começar aqui de baixo pra cima. Consegue ver aí? Esse meu dedo aqui mais alto, ele tá mais proeminente, né? Baixa de amplitude. Você vai estender essa perna sem dobrar o joelho. Estica ela lá em cima o máximo assim? Que você conseguir. Ótimo. Pode abaixar. A outra, por favor. Ótimo. Tá. Sente um E de quadril também. Então eu vou subir aqui pra gente já ir testando. Essa pressão chega a incomodar a lombar? Um pouco. Um pega no, tipo, no nervo, no bumbum, assim. No bumbum você sente. Uhum. Ou esquerdo. Ou só quando aplica esquerdo. No meio. Esquerdo você sente pegar lá. Tá. Uhum. Eu vou só te rodar. Se você sente que vai cair, fica tranquilo que eu tô te segurando. Tá bom? Solta, pode soltar bem aqui. Ótimo. Tudo bem? Uhum. Tranquilo? Legal. Nossa, dá um alívio. Dá um alívio na hora, né? Barriga pra baixo de novo pra ele. Boa. Eu vou pedir pra gente fazer aquela amplitude de novo. Vamos lá, essa aqui. Levanta pra mim a perna. Ah, daquele jeito esticado, isso, né? Isso, ótimo, ótimo. A outra. Legal. Vamos ajustar esse quadril. Agora é o outro lado. Eu vou pedir pra você até pôr o gravador pro outro lado pra... Segurar isso aqui pra mim. Ótimo. Você vai segurar. Você vai sacar o microfone. Aqui de novo. Tudo bem aí? Tudo bem. Chegou? Barriga pra baixo de novo, né? Por favor. Boa. Vou fazer a medição. Ó. Antes e depois aí, editor. Olha a diferença. Que doideira é isso. Ó. Zerado pro cara. Tava olhando aqui a minha, aquela hora eu já vi que tinha um bloqueio bem aqui central. No mínimo. Soltar lá. Nossa, fiz até um barulho. Quando pressiona, ela sente radiar lá embaixo, né? Essas vértebras lombares aqui, elas têm raízes que inervam pra perna. Então, se tem uma pressão aqui, pode estar trazendo esse desconforto e trazendo dores pra baixo, referente pra baixo. Pode ser que esse não sinta estalo, tá? Mas pode acontecer. Então não fica muito ligado ao estalo. Tá tudo bom. Bem? Tudo bem essa pressão aqui, Mi? Uhum. Nossa, pode soltar, não vai cair não. Tô segurando, parece que tá. Vai cair, né? Solta um pouquinho mais aqui, Mi. Solta mais aqui embaixo. Isso, garoto. Ótimo. Perfeito. Flexiona essa perna, Mi, por favor. Pode relaxar bem em cima da minha mão, tudo bem? Uhum. Isso. Vai respirar bem fundo. E soltar bem o ar. Solta o corpo. Solta o corpo. Isso. Ótimo. Vou pegar um pouquinho mais pra cima. Isso.
Bem parecido. Dolorido um pouquinho, né? Mas dá pra segurar? Quer que eu faça de outro jeito? Não, tá bem. É meio muscular, acho. Se tiver desconfortável, você me fala. Respira de novo. Solta o corpo da minha mão. Solta. Ótimo. Bem aqui, né? Exagerei pouco. É, aqui tem um bloqueio bom também. Vou ajustar aqui. Me vira o rosto pra esse lado aqui, por favor. Esse lado aqui é pro lado, tá? Solta um pouquinho mais pra mim aqui. Pode soltar bem o pescoço aqui. Isso. Relaxa mais um pouquinho aqui. Pode soltar bem o corpo. Medo, Deus. Aqui, chega a incomodar. Dói. Dói. E aqui? Menos. Mas né? Também dói. Assim, vamos cuidar disso aí. A vida do dançarino não é fácil. Dançarino. Dá pra reparar que a região cervical da minha é bem tensa. Acho que pra você relaxar bem essa região. Deu. Não morri. Maravilhoso. Esse aí também tava. Nossa, vai dar uma sensação assim de. Foi 10, né? De paz. Da de paz, da paz também, né? Só confirmar se esse realmente é o lado mais baixo. E realmente esse é. Vê se você consegue pegar aqui bonitão. Olha onde tá o meu dedo desse lado e olha onde tá o meu desse. Dá pra ver qual é mais baixo e qual é mais alto? Esse é mais baixo e esse é mais alto, né? Medição de altura. A base do crânio do lado esquerdo dela tá mais baixa, né? Eu vou trazer ele um pouquinho mais pra cima. Ó. Tudo bem esse movimento aqui, Mi? Pedi pra você deixar cair bem o cabelo. Isso. Ótimo. Mas a pressão que você sente, né? Mas não chegou a doer nem nada, né? Direitinho que eu quero. Eu vou dar mais um estímulo, só que agora deitado. Tá. Vou pedir pra você deitar de barriga pra cima, por favor. Eu gosto de abrir bem a articulação nesse movimento. Mas eu sinto que ainda falta um vetorzinho aqui pra gente conseguir. Pegar bem a base. A gente vai empurrar. Nossa. Ótimo. Era o que faltava. Era o que faltava, né? Sim. Consegui um pouquinho mais de amplitude aqui pra mim. Hora de a gente começar a trabalhar a verdade dela. Pedir pra você relaxar bem. Né? Que gostoso. Isso. A gente vai soltando e trazendo um pouco mais. Vamos lá, tem uma amplitude bem boa. Daqui a pouco você tá aqui. É. A abertura é muito boa. Pode deixar bem relaxado também, não me ajuda. Tá. Ó, eu fiz um ajuste de fêmur e tracionei. Se eu pegar a medição aqui, como essa perna aqui tá maior que a outra, você consegue ver? Olha aqui embaixo. Nossa senhora. Consegue ver? Quanto essa tá maior? Porque, não que o quadril desalinhou de novo, mas que eu trouxe o fêmur e fiz um relaxamento da musculatura. Agora a gente vai fazer na outra perna. E relaxa. Tudo bem aí? Tranquilo? Sim. Fiz uma amplitude aqui também. Eu vou pedir pra você não me ajudar, é só pra relaxar. Tá. Pra gente fazer essa soltura da musculatura. Esse lado aqui é um pouquinho mais travadinho. Tá
perna direita. Tenta não me ajudar, você relaxa. Ah, é difícil se relaxar, é, saber, né? Que eu tô relaxando. Força pra dentro agora. Força. Força, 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 força. Ótimo. Força pra fora de novo. Força. Força, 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 força. Ótimo. Tenta não tirar os pés e desgrudar os pés, tá bom? Agora força pra abrir. Pra fechar. Pra fechar. Fecha, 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 fecha. Ótimo. É, pega um pouquinho. Tá? O que, que eu vou fazer? Eu vou apertar, eu vou flexionar seu joelho. Uhum. Isso. É, e a gente vai pegar um pouquinho. Suportável? Dá pra encher? Super, super suportável, só eu nunca senti isso antes. Nossa. É uma liberação com movimento. Daí a gente vai trabalhando essa fibra aqui, ó. Parece as horas de fisioterapia. É? Uhum. Quando você fazia, pegava um pouco aqui? Uhum. Não, um aí pouco, eu nunca bastante. Fiz, é a primeira vez na vida. Mas é a mesma dor quando faz fisioterapia. Parece que tem um nódulo. Tem um ponto gatilho aqui. Caraca. Essa fibra que segura aqui a amplitude. Então eu vou tentando quebrar ela. Eu vou pressionando e vou jogando a quebra perna. Quebra tudo, gente. Quebra tudo. Quebra tudo. Solta bem. Pega um pouquinho mais em cima aqui. Pressiona. Tá demais. Só mais um pouquinho. Nossa, isso dói mais. Ai, que feito da mãe. A gente vai três vezes, tá? Dois. Saco. Eu tô tentando controlar minha cara feia, mas tá difícil. Só mais uma graça. A última foi menos pior. E esse último pontinho aqui? É, esse aqui. Uhum. Mas agora já soltou bem mais. Pra voltar é pior do que pra ir. Pra vir. Ui. É, o que quebra, né? Uhum. A última. Isso. Ó, soltamos dois lados. Ela cresceu uns 3 centímetros fácil. Fazer aquele de deitar, ah, de, tá, de descer. Barriga pra descer de frente, assim. Tá. Ótimo, ótimo. Tem uma sensação diferente pra descer? Não. Não? Tranquilo? Não, é a dor é do alongamento, né? Mas eu acho que tá indo mais. Ótimo. Eu tô quase encostando o peito no joelho. Ó lá. Devagarzinho, eleva. Faz um movimento aqui pra trás devagar. Não força muito não, só um pouquinho pra trás pra gente ver. Mas ampliou. Mais amplitude, uhum, né? Você sente que dá aquela travada, mas agora não dá tanto. Dá travada mais longe. Mais longe, né? Uhum. Vamos ver o espacate da mulher e ver se deu uma melhorada. Pra cá? Faz com a primeira perna. Sim. Quase encostou aquela vez, né? Sim. Cara, abriu. Abriu, né? Tipo, não tá. Ainda dói, mas deu uma abertura. Mas deu uma abertura maior? Sim. Posso voltar? Pode. Vamos ver a outra. Tá. Mas deu uma melhorada. Deu uma melhorada. Eu sinto mais solto. Mais solto pra ir, tipo, né? Tipo, acho que se alongar, vai mais. Tem musculatura e tem ligamento. Mas você vê que só com os ajustes e com a regulação a gente teve alguma alteração. Sim, aí teve. Já de pelo menos de percepção de amplitude. Sim. E a frontal que é a mais difícil. Vai. Vamos ver. Eu acho que deu uma descidinha. Uma descidinha de leve, de leve. Bom, mas você não tá doendo tanto mais. Tava sensível. If you made it to the end of the video, guys and girls, thanks for watching and don't forget to subscribe for more.